Saudações, delícias, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no Meia Lua. Eu sou Caio Nobre, estou de volta aqui com ele, meus amigos. E aí, manos, hoje Infinity Alanios aqui. Olha aí, rapaz, Alanios do Infinito, ele está com quase todas as joias, eu fiquei sabendo. Ele não precisa da joia da alma porque ele tem muitas almas. Na verdade, dá pra fazer várias joias das almas. Pois é, meus amigos, eu estou aqui com o meu querido Alanios do Infinito, porque nós temos que falar de um assunto aqui, cara, que surgiu aí recentemente. Na verdade, ele já tinha surgido pouco antes do lançamento do Mortal Kombat 11 ali, ou na época que foi lançado o jogo e tal. A gente vai mencionar essa entrevista ainda também, sobre um possível jogo de luta da Marvel feito pela NetherRealm, cara. Sim, a mesma empresa que faz o Mortal Kombat 11 aí, e que faz também o Injustice 2, Injustice 1 e tudo mais. Surgiu, meus amigos, no Reddit, um cara conversando lá com um rapaz que diz ser da equipe da NetherRealm, e ele afirma que eles estão trabalhando em um jogo. Só deixando bem claro aqui que isso é um rumor, tá? Isso é especulação, a gente não sabe de nada, a gente só vai saber disso daqui uns bons anos ainda, porque o Mortal Kombat 11 está a toda. Então tratem tudo que a gente vai comentar aqui como rumor e especulação. E essa notícia a gente viu lá com os nossos amigos do Combo Infinito, galera. Então acessem lá comboinfinito.com.br, porque os caras arregaçam desse trabalho de cobertura de notícias aí do mundo dos games e da cultura pop em geral, né? Que é filmes, séries e tudo mais também. Então esse link que a gente vai mostrar do Reddit pra vocês, a gente viu primeiro lá no Combo Infinito. Então sigam lá também os caras. Antes de a gente continuar a falar sobre isso, não se esqueçam de deixar o seu like aí embaixo, se inscrever no canal, ativar o sininho pra não perder notificação dos próximos vídeos, meus amigos. É uma regra do YouTube, então já tiver poder ficar esperto. E vem com a gente, não se esqueça de seguir a gente nas redes sociais. Tá aparecendo aqui pra vocês o meu Twitter, o Twitter do Alanios e as redes do Meia Lua. Então vamos lá, meu querido Alanios. Deixa eu trocar a nossa perspectiva de tela mais uma vez pra vocês verem a notícia aqui na íntegra que a gente vai comentar. E aqui está, brother. NetherRealm Studios Game Leak. E eu te passo a palavra aí agora, Alanios, pra você começar falando sobre isso aí, cara. E o que você acha também, né, claro? Olha só, a gente já comentou há um tempo atrás sobre a possibilidade do próximo jogo da NetherRealm não ser necessariamente o Injustice. Eles já deram algumas dicas a respeito dessa possibilidade. Nesse leak, entre aspas, né? O cara que posta, ele falou assim: ah, porque eu conversei com o cara que fez um vazamento do roster que tinha Cetra, o Garrus, não sei o quê. Lembra desse daí? Foi um vazamento muito certeiro, né? Ele colocou os nomes e tal. Então ele falou que ele tinha recebido informações desse cara, porque ele tinha contato com o cara e tal, era uma espécie de amigo em comum ali. Olha só, esse é o ponto que eu vim com o pé atrás, porque eu conheço o fulano que fulano falou pra mim, tá ligado? Mas vamos ver o restante do conteúdo, porque segundo o que a gente já viu, né, Caio, numa entrevista do Ed Boon pra Game Informer, isso aí pode ter um certo fundamento, né? Sim, exatamente. Se vocês se lembram bem, o Ed Boon, ele fez um jogo de perguntas e respostas com o Game Informer pouco antes do lançamento do Mortal Kombat, uma coisa assim, e foram feitas várias perguntas que ele tinha que responder rápido, sem pensar muito. E uma dessas perguntas, mais pro final do vídeo ali, foi se ele já esteve em contato com alguém da Marvel pra poder criar um jogo de luta para eles. E o Ed Boon imediatamente respondeu que sim. Aí o cara falou: o quê? Mas é sério? Aí o Ed Boon faz aquela cara tipo: ih, entendeu? Tipo, como se ele não pudesse ter respondido daquela forma, sabe? Meio que saiu de supetão, parece. Muita gente pode achar que ele deu uma engalobada, que pode ter sido combinado, alguma coisa do tipo, mas eu acredito que não. Eu acredito que ele possa ter conversado sobre essa possibilidade sim, mas não quer dizer que ela seja real. Aí acabou surgindo esse post aqui no Reddit falando sobre um cara que chama ArtJedi134, como vocês podem ver ali, que é o cara lá que fez os vazamentos famosos aí, igual o Alanios comentou, do roster do Mortal Kombat, detalhes da história, imagens, etc e tudo mais. Eu até comentei errado lá no início, falando que deveria ser um cara lá do desenvolvimento, mas não, é um cara que aparentemente conhece alguém ali, é bem próximo de alguém que trabalha na empresa, que passa as informações pra ele. E a gente vê aqui nesse link que ele está comentando que o próximo projeto da NetherRealm, ao invés de um Injustice que a gente está imaginando que possa ser, vai acabar sendo, na verdade, um jogo da Marvel que ele está chamando aqui de Marvel's Age of Infinity, ou seja, Era do Infinito, que é claro, envolve as Pedras do Infinito, como a gente já viu nos filmes dos Vingadores aí, tem nas histórias em quadrinho também, e tem um possível roster aqui, Alanios, bem interessante até, cara, com nomes bem conhecidos. Nossa, é nome pra caramba, né? São 26 nomes que ele coloca aí. E nesses nomes a gente pode ver que boa parte deles são bem conhecidos da galera. Se você tiver algum tipo de embasamento, eles começaram acertando muito bem nesse roster. Porque a gente vê todo mundo que vem de jogo da Marvel. A gente vê Capitão América, a gente vê Thor, a gente vê Homem de Ferro, a gente vê Homem-Aranha e a gente vê Wolverine. Se tiver só esses 5, já é suficiente pra vender o jogo. Agora, se tiver só o Wolverine, já é suficiente pra vender o jogo.
A gente viu no Marvel's Capcom Infinity que o jogo foi muito mal por conta de roster. Não tinha X-Men no roster. Então X-Men é um negócio que é importante estar presente ali. X-Men vem de jogo, não tem como discutir. O que mais me surpreende nisso tudo, cara, já a gente discute mais sobre o conteúdo do leak, é o fato da aproximação da Marvel com a NetherRealm Studios, porque geralmente quem faz jogo de luta pra Marvel é a Capcom. E você ter essa troca, isso daí pesa muito, cara. A gente vai ter aí na Evo, o Marvel's Capcom 2, de repente os caras fazem uma aproximação com a NetherRealm e tal. Cara, será que depois do Marvel's Capcom Infinity, que na verdade foi um grande erro da Marvel, não foi da Capcom? Deu uma estremecida na relação, né? Interessante isso, cara. É algo que me deixa muito curioso. Pois é, cara. Isso é uma coisa a se pensar realmente, entendeu? Porque o Ed Boon, ele deu essa deixa naquela entrevista da Game Informer, e esse negócio apareceu novamente aqui, entendeu? Com esse cara que é famoso por apresentar esses rumores pra gente e tudo mais, como ele acertou lá no Mortal Kombat 11. Mas agora, a ideia de um jogo da Marvel feito pela NetherRealm é interessante pra caramba, porque o Injustice, ele é um jogo muito foda, ele é um jogo que todo mundo curte, e eles capricharam muito, cara, eles exploraram totalmente o potencial de cada um daqueles personagens ali, até mesmo os que a gente imaginava que não poderia ser tão explorado. Então, você vê um jogo da Marvel ali com heróis tão icônicos, igual a Lance falou, a galera dos X-Men, Ciclope, Wolverine e tudo mais, aí você tem Hulk, você tem Spider-Man, você tem Capitão América, você tem Homem de Ferro. Imagina a NetherRealm explorando o potencial de cada um desses personagens dentro de um jogo dos moldes de Mortal Kombat 11 e Justice ali. Seria muito top, cara, eu acho. Eu acho que ficaria muito legal a ideia, depois de ver o que eles fizeram com o Spawn, que me surpreendeu muito positivamente, apesar de eu já ter uma noção de que o personagem seria muito legal, né? O que eu esperava, na verdade, né? Ter uma noção. E ele veio mais legal do que imaginei que ele fosse. Isso daí me trouxe uma certa expectativa, né? A respeito do que pode vir. E além disso, meus amigos, não para por aí não, cara, porque esse mesmo cara que esteve conversando com esse famoso cara dos vazamentos aí e tudo mais, além dessa lista de personagens que ele trouxe e a possibilidade da NetherRealm fazer esse jogo da Marvel aí, tem também um possível lore, que seria uma história aí, uma campanha que seria contada e tudo, e também um bônus de pré-order. Vocês podem ver aqui, bem no início desse parágrafo, tá falando que seria uma forma do Loki, quem comprasse antecipadamente. E ele comenta também que esse mesmo cara passou pra ele a informação de que a história ficaria em torno do Doctor Doom, ou Doutor Destino aqui no Brasil, né? Onde ele iria tentar coletar todas as joias do infinito pra poder criar um mundo melhor na visão dele. Só que ao fazer isso, como tá sendo dito aqui, ó, ele causaria uma fratura no universo e criaria versões, digamos, malignas de outros mundos aí, de outros personagens também. Isso é uma história que seria até bem interessante de se ver, entendeu? Até lembra um pouco o que aconteceu no Injustice, porque a gente tem duas dimensões ali. Uma onde o Superman despirocou o cabeção e outra onde a gente tem um Superman que não tá despirocado. Além desse pequeno plot que ele liberou aqui que possa acontecer nesse jogo, caso realmente seja real, ele disse aqui também que esse mesmo cara comentou que esse Age of Infinity, que seria o nome dele aí, seria revelado pela Warner provavelmente na E3 desse ano. Aí as coisas já começam a ficar um pouco mais, assim, duvidosas. E principalmente pela conexão que a Marvel tem com a Capcom, né? Devido aos jogos que eles têm feito aí de luta tem bastante tempo. Aí fala aqui, ó. Como a E3 foi cancelada, o game vai ser revelado pela Warner e um stream próprio, né? Uma live própria que eles devem fazer e mostrar aí. É complicado de conceber uma parada dessa, porque o Mortal Kombat 11 acabou de completar um ano. Tem muito conteúdo pela frente. Então eu acho bem difícil eles anunciarem um jogo novo agora, porque eles não vão querer tirar as atenções do Mortal Kombat 11 já apresentando um novo projeto assim. O que eu penso é o seguinte: não é de interesse do Ed Boon, da NetherRealm Studios, matar o Mortal Kombat 11. Mas, se a gente for parar pra pensar, se essa parceria realmente aconteceu, da Disney mandar a grana ali na mão da Warner pra fazer esse jogo, não é difícil de se imaginar a possibilidade da Warner querer que eles acelerem o processo, e que de certa forma não acabaria com a ideia do Mortal Kombat 11 ali. Eles poderiam continuar lançando conteúdo. Eles poderiam também apresentar na E3, né, falar, ó... A gente tá fazendo. Um tease, né? É, só pra galera já começar a ficar ligeiro, teria uma data de lançamento provavelmente no ano que vem. Um outro ano ainda depois. Exatamente. Então eles poderiam sim apresentar um jogo agora pra sair em 2022. Aí seria um tease, só alguma coisa. Você quer um exemplo aqui agora que eu pensei de primeira? O Elder Scrolls 6. Exatamente. Jogaram um tease. Ó, tamo fazendo. Todo mundo, caramba, Dovahkiin 6, tá ligado? Isso significa que ia matar o Mortal Kombat 11? Não necessariamente, levando em consideração que a Disney estaria
voltando uma grana, né? Não acredito que seria só um lance da Marvel ali, entende? Porque, eu não sei, uma parceria com o Warner aí pra fazer um jogo desse. É muita grana em jogo e, sinceramente, para algumas situações aí, inclusive foi isso que acabou acarretando o erro do Marvel vs. Capcom Infinity, né? Negócios falam mais altos do que sonhos, né? E nesse mesmo trecho onde ele comenta que poderia ser revelado na E3, ele diz também que não tinha certeza se isso iria acontecer, tá? Só pra poder deixar bem claro aqui. Ele não afirmou 100% que seria nessa E3 agora, mas que poderia acontecer ainda esse ano, mais pro final, alguma coisa do gênero. E realmente, eles poderiam fazer igual a Bethesda tem feito com Elder Scrolls aí, né? Que eles apresentaram um teaser ali, um título só. Falaram assim, a gente tá fazendo, mas já tem um tempão aí já que a gente não tem mais nenhuma informação. Eles só jogaram na nossa cara ali, ó. Tem esse projeto, cara. Fiquem ligados que depois de muito tempo, vocês vão ter mais alguma coisa a respeito. E ele ainda comenta aqui, Alan, só pra poder finalizar, que a NetherRealm pode estar começando a trabalhar no desenvolvimento de um RPG focado no universo de Mortal Kombat, cara. Pensa num Shaolin Monks, aonde você vai evoluindo, passando de nível. E liberando as habilidades e tal, né? Gastando os pontos e tal, pra ir melhorando o seu personagem. Igual, por exemplo, Mortal Kombat Sub-Zero Mythologies, que você vai evoluindo, você vai ganhando as habilidades, sabe? Isso aí já aconteceu lá atrás. Ele poderia, sim, ser um RPG com gameplay de ação. Se tivesse falado nesse trecho algo assim, ah, eles estão produzindo um jogo no estilo, nos mods do Shaolin Monks, eu até engoliria um pouco mais, porque a galera tem pedido demais o retorno desse jogo. Seja um remake, uma continuação, alguma história paralela aí, mas com os mods desse jogo que a gente conhece. Agora, um RPG mesmo assim, puro e simples dizendo, não sei, eu tenho meu pé atrás ainda. É como é. Que a gente comentou, é tudo rumor e especulação, a gente só tá dizendo o que a gente acha, entendeu? Lembra um tempo atrás, quando eles estavam contratando gente que tivesse experiência em jogo de ação em primeira pessoa? Sim. Bom, enfim, é tudo rumor, né? Eu só tô jogando mais linha na fogueira aqui. Exatamente, cara. E com isso dito, meus amigos, a gente já comentou tudo que a gente tinha que comentar aqui, discutimos tudo, demos a nossa opinião com relação a isso, entendeu? Seria realmente legal um jogo da NetherRealm, da Marvel, jogo de luta, sim, pra caramba, mano. Mas a gente vai ter que esperar realmente aí um bom tempo pra poder ver se isso realmente vai se concretizar, porque tem todo esse trâmite lá com a Capcom, com que eles estão envolvidos, fazendo jogos dele lá, como Marvel vs. Capcom Infinity. Como a gente comentou, pode ter dado uma estremecida na relação deles aí, por conta do fracasso que realmente foi o Infinity pra muita gente, principalmente. O jogo vendeu 1 milhão de cópias, mas era esperado muito mais, e eles mataram o jogo logo no começo e bem tal. Cedo, deixaram de dar suporte, então assim, o negócio foi feio, cara, foi muito feio. Mas é isso aí, meus amigos. A gente vai ficando por aqui, então. Espero que vocês tenham curtido aí esse debate que a gente trouxe aqui sobre esse possível jogo de luta da Marvel feito pela NetherRealm. Agora a gente quer saber a opinião de cada um de vocês aí, cara. Com base nisso tudo que a gente passou aqui, esse cara que é famoso pelos seus vazamentos aí, como aconteceu no Mortal Kombat 11. Se vocês acreditam nisso, se vocês acham que é possível, se vocês acham que não é possível devido à relação que a Marvel tem com a Capcom. A gente vai adorar ver a opinião de cada um. E não se esqueça novamente de deixar o seu like aqui embaixo, se inscrever no canal, ativar o sininho para não perder a notificação dos próximos vídeos, meus amigos. Vamos ficando por aqui. Um beijo, gostoso. Se você dá uma olhada no popinho esquerda e direita de cada um de vocês, até mais e fomos!